Ondas nutricionais. Com Alison de Jesus. Sejam bem-vindos a mais uma emissão de Ondas Nutricionais, hoje dedicada à rubrica Música com Alimentos. Engenharia Rádio. Rádio. Uma Horta de Cores trata-se de um conto infantil escrito por Francisco Fernandes e tem a grande particularidade de ter sido ilustrado pelas crianças vencedoras de um concurso de expressão plástica, também com o mesmo nome. Assim, Uma Horta de Cores é um projeto que resulta de um desafio lançado em moldes de concurso de expressão plástica, de desenho e pintura, na região autónoma da Madeira, no ano letivo de 2013-2014, e que foi direcionado a crianças do pré-escolar e primeiro ciclo do ensino básico. Este concurso foi promovido pela Direção Regional de Educação através da Direção de Serviços de Educação Artística e Multimédia, concebido e organizado pela Coordenação Regional de Expressão Plástica da Divisão de Apoio à Educação Artística, sendo que este projeto permitiu trabalhar nas escolas a temática da agricultura familiar, que foi comemorada em 2014. Foram produzidas cerca de 500 exemplares do livro, com o apoio das Secretarias Regionais da Educação e da Agricultura e Pescas, os quais foram distribuídos gratuitamente a todas as escolas do primeiro ciclo do ensino básico da Madeira, para constar nas bibliotecas e também oferecidos a todas as crianças cujas ilustrações acompanharam a história. No livro estão assim 28 trabalhos que foram selecionados entre as mais de 800 ilustrações que foram a concurso, fruto do desafio e em virtude também da qualidade da história e das narrativas visuais, o livro foi também editado e disponibilizado online. Para acompanhar a história foi criada ainda a canção Um Prato Cheio de Cores, com letra do autor Francisco Fernandes e música de Margarida Santos e Catarina Santos, e que vamos ouvir já de seguida. Roxo, branco.